MR Lounge. Alô? Salve! Salve, salve, MR Lounge. Tudo bem, mami? Como você tá? Tranquilo? MR Lounge. Alô? Tudo na paz. Aí sim, MR. Boa tarde, galerinha do canal MacBook Gamer. Começando por aqui mais uma live do GTA V no PS3, pessoal. Bora lá, bora nos divertir hoje. Hoje é sexta-feira, estou muito feliz. Com certeza vocês também estão. Então, que todos vocês tenham uma ótima sexta-feira, uma ótima tarde, um bom final de semana, galera. E bora que hoje à noite tem live lá no canal do Tio das Games, galera. Vai ter a participação da minha amiga Paty Ruiva lá no meu stories do Instagram. Deixei pra vocês o link da live do Tio, tá? Já tá tudo certinho. E amanhã no canal do Tio nos Games, eu, o Kiel e o Daniel vamos estar lá também participando do podcast com a tia. Conto com vocês lá, hein, galera. Vai estar muito show. MR Lounge. Alô? Você tá fazendo modo história ou só andando pela cidade mesmo? As duas coisas. Na verdade, o modo história eu já terminei. Eu tô fazendo missões secundárias agora, né? Que já acabou o... Eu já fiz o grande golpe, então agora eu tô só andando pela cidade e coletando as coisas, né, que ficou pra coletar. Eu fiz já o Estranhos e Doidos, agora eu tô só terminando de fazer, tô fazendo as missões da Epsilon e vou olhar aqui o que, que mais tem de missão pra fazer, né. Salve, salve, Ghost! Como você tava, amigo? Tranquilo? Ghost Game Bike. Alô? Salve, Meg. Salve! Como você tá? MR Lounge. Alô? E de que horas o podcast? O podcast hoje é 8 horas e amanhã é 8 horas. Lá no canal do Tio Nos Games, tá? Depois algum moderador vai colocar pra mim aí o link do canal e eu vou fixar pra vocês o canal do Tio Nos Games. Thank you.
Bom, galerinha, bora compartilhar a live aí, né? Pra chamar mais gente pra participar com a gente dessa live maravilhosa. Vai tá top hoje, hein? Olá, Zé, esse Marcos, salve, salve, meu amigo. Como você tá? Tranquilo? zsarcos.pl4y. Alô? Boa tarde, Meg. Boa tarde, Zé Sarcos. Zé, esse Marcos, zsarcos.pl4y. Alô? Indo trabalhar, boa live. Valeu, bom trabalho para você, meu amigo. zsarcos.pl4y. Alô? Beleza, galera? Beleza. zsarcos.pl4y. Alô? No trabalho entro lá, valeu. Valeu, Zé Marcos. Muito obrigada, meu amigo. Alô? Salve, ótima tarde. Salve, Chacal. Tudo bem? Como você tá? Felipe de Souza Santos. Alô? Olá, Wellington. Seu play pode ser banido jogando online com PS3 desbloqueado. Não, não tem Paula risco não, amigo. Tá tranquilo. Não tem perigo Alô? Nenhum. Boa tarde. Boa tarde, Paula. Davi, tudo Sousa. Bem, amiga? Como você tá? Falou. Olá, Davi. E aí, Meg? E aí, Davi? Preparado pro BF Davi mais tarde? Sousa. BF hoje é 9 horas, tá? Falou. Tudo bom. Tudo bom. Davi tá Sousa. Bom. Falou. Hoje tem BF4. Hoje tem BF4, 9 horas. Paraíba do Crim 3. Salve, salve, Paraíba. Alô? Como você tá? Salve. Paula Gamera. Salve. Falou. Bem, e você? Bem também, amiga. Paraíba do Crim 3. Falou? Estou bem, graças a Deus, e você? Aí sim, também tô bem. Graças a Deus, tudo bem? Tudo ok? Vitor MRE. Acho que pegar não estão aqui. Falou? Oi? Oi? Ah, vou pegar qualquer. Como você tá, Vitor? Tudo bem? Tranquilinho? Sou de boa na lagoa, Vitor. Caraca, o BF de ontem foi muito legal. Gostei demais. Pois é, o BF tava bem legal. Hoje tem mais. Hoje tem mais. Ontem tava péssimo ontem. Eu não fico jogando durante o dia, eu jogo mais durante as lives, entendeu? Deixa eu só ver aqui o negócio. Vitor MRN. Alô? Ah, é um vaca. Eu tô bem, e você? Surano. Bem Daniel também. Daniel Santos de Araújo. E Daniel Santos de Araújo. Salve, bora pra mais uma live top.
Valeu, Daniel. Daniel, você não faz o favor pra mim, Daniel? Pega o link do canal do tio, coloca pra mim no chat pra eu fixar pra galera. O pessoal tá querendo saber. Você tem PS4 também ou só PS3? Só PS3. Não tenho PS4, não. Só PS3 que eu tenho. Pega a moto do cara. Isso. Elcio Rocha 10. Ih, essa não é a T20. Eu queria estar jogando com vocês. Double T, esse veículo. Pode ser entregue lá. Também queria muito estar jogando. Que saudade de jogar com vocês o GTA, viu? Saudade demais. Deixa eu ver aqui onde que eu tenho que ir. Tem que trazer pra cá. Davi Souza. Falou. Meg, é aqui o que eu dei na fumaça. Do BF, eliminei você e os 7 vidas. Foi, verdade. Elcio Rocha 10. Você foi muito bem. Parabéns. Falou. Eu fico cega quando aparece aquele negócio. Até para comprar um controle bom de PS3 é uma luta. Verdade, né? Verdade, Elcio. Coitado de você. Precisando comprar logo, Elcio, pra não jogar. Keflon. Keflon. E agora eu fiquei sem carro, né? Excuse me! Davi Souza. Falou. Valeu. Valeu, tamo junto. Olha o carro que eu quero aqui. Olha o carro que eu quero aqui. Do lado. Esse carro é o mais chato de procurar, esse carro aqui, viu? Meu Deus. Esse carro é o mais chato de procurar. Agora os outros é mais de boa. Vixe, Maria. Don't be an antithesis. Qual que é o outro carro mesmo? É... O Vaca. O Vaca e o Surano. Surano? Não lembro como que é o Surano, mas beleza. Nossa. Esse carro. Tá, isso daí eu já peguei. Falta esse. Esse. Elcio Rocha 10. Falou. Vou jogar BF4 24 horas por dia. Que isso? Tudo isso? Tudo isso? Joga sim. Joga sim pra matar a saudade, né, Elcio? Sai, irmão. Jaque joga. Salve, Jaque. Salve, salve, amiga. E aí, Jaque? Salve, Jack? Amiga, tudo bem? Davi Souza. Falou. Meg, você faz live na câmera ou no celular? Tipo, você só tem um tripé e coloca a câmera ou celular nele e posiciona. E fica bom assim, mas é câmera ou celular? Vou começar a fazer lá no meu canal. É meu celular mesmo. Victor, meu próprio celular que tá aqui. Falou. Salve, Jaque. Daniel Santos de Araújo. Falou.
Tá aí o link do canal do tio Meg. Ah, eu vou pegar. Obrigada, Daniel. Já que joga. Falou. Salve, Vitor. Como você tá, amiga? Tranquilo? Tô tentando procurar aqui a casa que sangra, galera, mas tá difícil. Falou. É uma casa que sai sangue da janela. Eu não lembro muito bem onde é que era. Salve, Jaque. Joga tudo bem com você? Eu não sei se é por aqui. Pode ser que seja aqui, não sei. Galerinha, deixei fixado pra vocês aí o canal do Tio Nos Games, tá bom? Amanhã eu, Daniel e o Kel vamos estar lá. E hoje à noite vai ter a nossa amiga Paty Ruiva lá também. Vai ser muito legal, galera. Bora lá fortalecer o canal do Tio, se inscrevendo, ativando o sininho de notificações pra vocês poderem receberem a notificação de quando a gente vai estar lá, galera. Vai ser muito legal, vai ser muito top. Ixi, eu não lembro. Onde que fica a casa que sangra? Aí deixa quieto, é muito difícil de achar. Tá, vou tentar procurar agora o carro antigo, né? Que eu preciso procurar um carrinho antiguinho aqui. Se eu não me engano, deixa eu ver aqui. Se eu não me engano, eu vou achar aquele carro por aqui. Deixa eu ver. Por aqui, mais ou menos. Mais ou menos por aqui, ó. Deixa eu ver se eu acho aqui. Não. Nossa, vai ser difícil, hein, de achar. Vai ser muito difícil de achar. Já que joga. Falou. Amiga, eu tô bem. Tô desenhando meus emotes kkkkkkk. Que belezinha, é mesmo? Rafael Penteado. Falou. SLV, minha querida amiga Meg, que Deus abençoe sempre você e a todos do chat. E bora que GTA V e a elite dos gamers mais concebidos. Valeu, Rafael Penteado. Muito obrigada aí pela mensagem. Verdade, alô? GTA é um jogo muito queridinho. Você, amiga, como está, lindeusa? Eu tô bem. Já que joga. Tô bem. Descansei bem, alô? Ontem, dormi cedo ontem. Elcio, tô bem. E você? Davi Souza. Alô? Pessoal, se inscreve no canal da Meg em rumo aos 10.00. 3.00 inscritos, Meg. Você merece muito mais. Queria te recomendar o meu canal. O nome dele é o meu nome da minha conta. E Davi Souza fala que veio pela Mag. Aí sim. Davi Souza. Obrigado, alô? Davi. Tamo junto. Tamo junto, Davi. Elson Rocha 10. Alô? Melhor não, agora não é já esse que carro, joga. Não é esse carro. Eu não lembro do carro, na verdade. Ah, na verdade, alô? Eu posso comprar, né, o carro. Acho que é mais fácil. Boa tarde, Meg. Boa tarde. Como você tá, Iago? Por Pixitel. Tudo bem? Alô?
Hoje vou fazer live de um jogo que você tem de jogar no PS3. Rafael Penteado. Ei, Tonix. Alô? Tudo bem, Tonix? Como você tá? Agora aquele terrorista do Battlefield 4 não te deixou em paz o mínimo sequer. Verdade. Como é que chama mesmo? Salam Aleiko? Salam Aleiko? É isso, né? O nome dele não é Salam Aleiko? Aqui o vaca. Comprar o vaca cor-de-rosa. Rafael Penteado. Comprei o vaca. Falou. O outro que ela quer. Salam Aleiko. É, Salam Aleiko. Tonix Pitel. Meu Deus. Falou. Hitman Absolutio. Surano. Nossa, vou ter que comprar esses carros, mano. Meu, comprar todo cor-de-rosa. Vou ter que comprar e vou ter que entregar pra mulher, gente. Porque é difícil deixar esses carros na rua. Então vou comprar, né? Surano. E o outro é... Daniel Santos. Aquele Geraldo. Carro mais antigo. Alô? Isso é esse nome mesmo. Antônio Cavalcante. Ih, não tem pra comprar aquele carro antigo? Alô? GTA 5 carros jogos. PS4 FAT PS5. Tonix Pitel. Olá, Antônio. Alô? Seja bem-vindo à live. Tô indo. Tonix Pitel. Alô? Nessa. Tonix Pitel. Falou. Vou fazer live. Falou, Tonix. Boa live pra você. Falou. Boa tarde. Boa tarde, Patrick. Tudo bem? Como você tá? Falou. Vai categoria dos carros antigos. E aí, Kiel? Salve, salve, Kiel. Falou. Esse sim é jogo em arroba Tonix Pitel, tem que trazer em live, Meg. Sim. Deixa eu achar aqui onde tá a minha garagem, que eu já não lembro mais. E aí, galera, como tá a expectativa pra hoje, sexta-feira? Quem vai sair? Quem vai ficar em casa? Quem vai curtir um filminho? Quem vai curtir ficar assistindo série? Nossa, Rocha 10. Quem vai ficar assistindo a live da Maggie às 9 horas da noite? Vai em carros antigos. Já vou indo. Deixa eu só ir lá levar aqueles dois carros. Hein, galera? O que vocês acham? O que vocês vão fazer hoje, pessoal? Dinheiro. Mas não, onde que é? Não é aqui, né? Altos. Rafael Penteado. É aqui? Falou. Sextona e dia de eu ficar em casa assistindo a live da amiga, porque ela é 10 bilhões em tudo que faz. Obrigada. Elson Rocha 10. Falou.
Tá chovendo, canivete aqui, Meg. Eu vou ficar de boas em casa. Capaz. Davi Souza. Chovendo muito aí? Falou. Meg, qual o seu nome? Mais uma coisa, você iniciou a sessão, eu cheguei da escola. Agora conheci o seu canal ontem e já tô amando o ou tomara que você chegue aos 2 mil inscritos e muito mais. Que fofinho, obrigada. Já que joga. Ah, fiquei feliz agora. Falou. Que gracinha. Muito obrigada. Aqui é só na correria, kkkkk, amanhã sim, espero conseguir um tempinho pra ficar em off descansando. Ah, tá sim. Tá falando que é. Não tô achando. Falou. Que não, gente, o cargo preciso. Você está assistindo a live do tio Cacheche tomando um cafezinho para mais tarde, às 8h30, matar a Meg na Tramontina. Sai fora. Ai, meu Deus do céu. Não é aqui, né? Não é aqui. Eu não sei onde é que tá os carros antigos, gente. Viu, César Reis. Não tá aqui os carros antigos. Falou. Não é possível. Olhe. Esporte, off-roads, quatro portas, Davi luxo, Souza. Falou. Motos. Meg, qual o seu nome? Meu nome é Maria Rafael Margarete. Penteado. Falou. Meg chega a 2K, 4K e assim sucessivamente porque amigos e amizade eterna. Ah, que fofo, obrigada. Muito obrigada. Você comprou aquele de luxo? Comprei. Gente, muito obrigada a todos vocês terem dado força aqui pro canal, galera. Vocês são muito especiais, viu? Deus abençoe cada um de vocês aí pela força que vocês têm dado pro canal. Tô muito, muito feliz. Então, eu espero muito que em breve eu consiga comprar meu PC Gamer pra eu trazer jogos legais pra vocês, que eu consiga jogar no PC e a gente consiga se manter aí, né? Uma comunidade muito legal, uma comunidade da paz, tranquila, onde todo mundo é amigo de todo mundo. E vocês sabem que vocês podem contar comigo, eu vou sempre estar ajudando vocês no que vocês precisar. E tamo junto, gente. Tô muito feliz mesmo com o andamento do canal. Que o canal tá crescendo bastante. Falou. Meg, por favor, não abandona o PS3. Não vou abandonar o PS3, meu amorzinho. Não vou, porque o PS3, ele me trouxe vocês, né? Meu canal cresceu bastante por causa de eu jogar no PS3 também. Já que joga. Então, não vou abandonar o PS3. Vou comprar uma placa de captura. E vou estar ali jogando. Verdade, junto com vocês, tá? Vai longe, tem um coração bom e merece crescer muito. Obrigada. Logo chega o PC para agregar nos conteúdos. Obrigada, amiga. O Davi pode ficar tranquilo, não vou abandonar o PS3. Eu nem sei se quando eu comprar meu PC, eu nem vou querer comprar o PS4, vou continuar no PS3. Eu vou só comprar a plaquinha de captura para poder colocar o PS3 no PC, tá? Para continuar jogando com vocês. E o bom do PC é que eu vou conseguir colocar webcam, né? Então, é uma coisa que eu gosto muito de jogar com vocês na webcam. Então, pelo celular, eu não consigo pôr webcam aqui, né? Porque o meu celular, no caso, ele tem que filmar a tela aí pra vocês, né? Então, por isso que tô sem webcam. Se você for assistir meus vídeos antigos, Davi, você vai ver lá as minhas lives antigas que eu fazia no PC. Eu jogava bastante joguinhos, tipo assim, Roblox, os GTA San Andreas, MTA. Davi Souza. Falou. Roblox que eu jogava era legal, porque a galera que jogava no celular jogava comigo. Que você não vai abandonar o PS3. Muitas pessoas estão esquecendo ele. E olha aquele que fez as pessoas crescerem. Olha só que maldade com ele, o PS3. É um console guerreiro, não é verdade? Verdade, Davi. Você disse tudo. Falou.
falou. Eu não vou abandonar o PS3. Não vou abandonar o PS3. Minha net tinha caído aí, voltou agora e tá só travando. Nossa. Mas, gente, hoje a internet em si parece que tá meio louca, né? Hoje de manhã eu tava lá no Discord. Rafael penteado. É, parece que tinha caído o Discord. Falou. Os meninos estavam falando que tinham uns aplicativos que não estavam querendo funcionar direito. Tem uma boa notícia. Comprei o PS3 Super Slim e irei trazer ele em vídeo para os amigos no meu trabalho gamers. Aí sim. Índio Plays. E aí, falou. Índio. Salve, salve, Índio. Opa, salve, Mary. Salve, Leo. Desculpa, galera. A Francisquinha, ela leu os nomes, mas... Por eu estar falando junto com ela, eu não prestei atenção. Ó, boa tarde pro Leo, boa tarde pro Iago. Já falei, né, Iago? Boa tarde. Índio, boa tarde. Depois eu vou comprar esse carro aqui de novo. Esse carro é muito lindo, ó. Indie Place. Falou. De boa? Desculpa, gente, pela tosse. O tempo tá mudando aqui, vai chover. Já Rafael viram, né? Penteado. Quem me conhece já tá ligado, falou. Né? Falou. Olha aqui os carros bugados. Hashtag PlayStation 3 é o melhor console depois do 2. Sim. Davi Souza. Falou. Meg, você sabia que o GTA V da versão de PS3 é melhor que a de PS4? Você pode até achar que não mais sim os gráficos, a resolução, o FPS são bem mais melhores no PS4, mas a versão de PS3 é muito melhor. Já me falaram isso mesmo, viu? E César Games. Me falaram isso mesmo, é verdade. Falou. A... Meg vai fazer um churrasco e convidar todos os inscritos. KKKK. Imagina que legal fazer um encontro. Bota pra 7. Meu sonho é fazer aqueles encontros. Falou. Sabe aqueles encontros que a galera faz? Salve. Encontro de inscritos. Salve, Kiel. Nossa, eu acho isso tão legal. Falou. Meg, o carro antigo você encontra numa oficina mecânica. Salve, Daniel, salve, HR7. Tudo bem, meu Falou. Amigo? Como você tá? Já consegui, arruma mega o celular. O portão não abre. Início, e aí já apareceu as notificações. Aí sim. O portão que não abre. O portão não abre. Que droga. Meg, nunca vou te abandonar. Você é a menina gamer mais legal que eu conheci. Tomara que você chegue aonde ninguém nunca chegou. Ah, que coisa mais linda. Obrigada. Você é muito fofinho, Falou. Davi. Meu Deus, que belezinha que Oi. Você é. Eric Gameplays. Olá, Eric. Tudo bem? Falou. Como você tá? SLV. Salve. Eric Gameplays. Eu tô emocionada aqui com o que o Falou. Davi falou pra mim. Que fofinho. Like na live. Valeu pelo like. Tamo Benito junto. De Souza Santos. Falou. Seu PS3 faz muito barulho quando você tá jogando? Não, porque Hora eu tenho 7. O webmail ele controla a Falou. Ventoinha pra mim, aí eu consigo pôr... Consigo pôr a ventoinha pra rodar do jeito que não Falou. Faça tanto barulho. Meg procura uma bike kkk. Procurar uma bike? Peter Luiz. Eu tô procurando o último carro aqui pra levar Falou. No negócio. Hoje tem BF4 fazer pancaca. Hoje tem BF4, galerinha. Preparado pra morrer pra mim, pessoal? Hoje vou matar geral, hein? Hoje vou matar geral. Tô brincando, pessoal. Não vou matar ninguém, não. Eu sou ruim no BF. Eu sou péssima no BF, meu. Caraca. Eric Gameplays. Falou. Joga na nova geração? Não. Eu sou das antigas gerações. No caso, eu sou do PS3, né? Gente, meu primeiro console foi o PS3. E eu não vou abandonar ele, Davi porque Souza. Eu amo o PS3. Eu gosto muito do PS3. Falou.
tal web nem mod eu queria jogar online, né? Antes de mim te conhecer aí, eu tive que atualizar o meu PS3 para 4.88 e perdi o em. É, não pode atualizar não. Se você atualiza, ele dá bug, né? E você perde tudo. É, na verdade eu não conheço muito sobre esse negócio, né? Webman, o Ren, os meninos que estão me ajudando, né? O Elcio, o Daniel, eles que me auxiliam nisso. Amanhã, galera, lembrando vocês, tá bom? Eu deixei um link fixado pra vocês, que é do canal do Tio Nos Games. Amanhã eu e o Daniel e o Kiel vamos estar lá no canal do Tio Nos Games participando de um podcast. O que é um podcast? É um quadro onde a gente vai ficar ali com a nossa webcam aparecendo pra vocês e a gente conversando com vocês no chat, tá bom? Vocês podem mandar várias perguntas que vocês quiserem. Alô? Vai ser bem legal, vai ser bem divertido. Não vou matar ninguém, não. Meg kkkk. Não? Então tá bom, então. Alô? Aí eu tenho que jogar, mas eu prefiro jogar online do que jogar sozinho. É bom jogar online. Vai ser 8 horas, tá, galera? Alô? Vai ser 8 horas da noite. Joga Naruto. O podcast. Naruto, e mano? César Reis. Eu não sou fã de Naruto, não, Alô? Mano. Naruto, Minecraft, Free Fire, essas coisas, eu não sou muito fã, não. Eu sempre tive vontade de ter um PS3, eu só tive o um PS2. Maçã jogar Silent Hill. Não, espera aí. Deliton de Souza Santos. Alô? Naruto pra PS3 é top. Eu sou da galera do GTA, pessoal. Gosto de GTA. Eu gosto do... Eu gosto de jogos de corrida, sabe? Tipo Need for Speed. Jogos de carro, tá? Então, mais pra frente, ver se eu trago um Gran Turismo pra nós. Eu só não jogo Need for Speed 2012 do PS3 porque eu não gostei, tá? Achei ele meio chatinho de jogar, então não gostei. Vitor MRM. Alô? Meg já jogou God of War? Não joguei God of War. Delito de Souza Santos. Eu vou esperar pra frente, eu trago algum... Grid 2. Isso, Grid 2 é muito bom. Delito de Souza Santos. O Grid 2 é legal e engraçado ao mesmo tempo, né? Você não pode encostar o carro que ele já bagaça tudo. Grid 2. É verdade. Rafael Penteado. Grid 2 é muito legal, adoro. Alô? Arroba Daniel Santos de Araújo, mais um louco no seu trabalho, ativando o... Olha esse NPC! Tá de palhaçada, irmão. Botando meu carro. Será que eu tenho que ir lá consertar? Não, né? Vou levar lá. Jesus Christ! Oh no! Oh my god! No way! I got a gun, bro! Daniel Santos de Araújo. Daniel Santos de Araújo. Falou. Falou. Quando você faz o desbloqueio pelo EN, não pode atualizar, porque a HFW não suporta o EN ainda, então tem que instalar a HFW modificada. Ah, entendeu, Davi? O que aconteceu? Não pode. Falou. Sopolo! Salve, salve, Sopolinho! Vim César Games. Como você tá, Sopolinho? Falou. De boa? Desafio para Meg, quando for jogar jogos de carros, o desafio é não arranhar nenhuma vez a pintura kkk. É difícil, Davi, né? Souza. Muito difícil, cara. Falou. Meu Deus. Eu tenho Naruto Ultimate Ninja Storm 3 aqui para o meu PS3 de disco, jogo mídia física. Eu jogo só para dar um couro nos meus primos que vêm jogar.
Comigo de vez em quando, mas é top, não gosto desse jogo. Rafael Penteado. Entendi, Davi, tá certo. Falou. Retire as obstruções da garagem. Quê? Sala Maleco. Maleco Sala. Retire as obstruções da garagem. Sou como o gamer. Entendi. Tirar o que da garagem? Toutines. Tal do que é. Falou. Ah, tá. Tinha parado longe da escada. Dá uma água pra Francisquinha. Ela já está ficando rouca. Ah, Francisquinha. Ela já tá louca, já, né, Francisquinha? Eu estou muito bem. Eu gosto de falar e ler as mensagens que o chat coloca para eu ler. Valeu, São Paulo. Joga pra nós lá. Falou. Obrigada. Gente, eu sei imitar a Francisquinha, quer ver, ó? Olá, chat maravilhoso. Muito obrigada a vocês por estarem aqui acompanhando a live da Maggie. Não esqueça de deixar o seu like, compartilhar, ativar o sininho de notificações e se inscreva caso você seja novo por aqui. O que vocês acharam da minha imitação da Francisquinha? Ficou bom? Ficou ruim? O que vocês acham? Sejam sinceros. Sou Toolo Gamer. Deixa eu ver o que eu faço aqui agora. Falou. Estamos aqui pra isso. Aí sim, seu povo. Obrigada. Souza. Muito obrigada. Falou. O Salamaleico tava eliminando a Meg toda hora. Ele tava ajudando no meu time. E o Sete Vidas estava me eliminando toda hora. Ele me ama, não sai de mim. É chato ele. Vim para jogar DS4 mais muito bom. Tadinho de você, tadinho de você, Davi. Falou. KKKKKK, não tenho canal ainda, Rafael Penteado, mas valeu, ai. Já que joga. Falou. Ficou bom, amiga. Se falar um pouco mais devagar, dá pra confundir. Se falar um pouco mais devagar, dá pra confundir. Ah, é, eu falei um pouco rápido, né? Verdade. Salve, salve, galerinha do canal da Maggie Bull Gamer. Falou. Não esqueça de deixar o seu like, ativar o sininho de notificações. Viu César Games. Que droga. Falou. Parei. Ei, Meg, essa fala é minha, assinado Francisquinha. Assinado Francisquinha. Sou o Olo Gamer. Falou. Agora eu tenho que ficar dando um rolê, já, né? Pra esperar a próxima missão que Victor o pessoal ali tem pra me passar. Falou. A Meg vai ser a nova voz do Google. A Meg vai ser a nova voz do Google. Sou o Olo Gamer. Esse é o melhor chat que existe nas lives do canal do YouTube. Como é que será Google Tradutor 2.0? Davi Souza. Nem tanto, gente. Falou. Eu tô zoando. Mal posso esperar para começar o BF4. Se tivesse GTA V online, ainda estaria na sessão jogando com a Meg. Não vi, não vivi. Essa era do GTA V. Mas você acredita que na época do GTA V, eu não jogava o GTA, não fazia live? Não fazia live? Já entreguei todos, já, Kel, tá tudo entregue. Falou. Olá, Socorro. C3F4 de 0RBR. Falou. Olá, Ceifador. TMJ. Tamo junto, Ceifador. Como você tá? Tranquilo? Bugadão, YT. E aí, Cejurinho, beleza? Like. Valeu pelo like. Então, na época do GTA Online, eu não fazia live. Eu só fazia vídeo pro meu canal. E agora... Rafael Penteado. Que eu, nossa, na época eu nem pensava em fazer live. Eu fazia só vídeo. SLV, meu xará, Rafael, arroba, Socorro Gamer, boa tarde. Eu fazia tanto RP legal no GTA que vocês não têm ideia. Era tanto RP legal. Eu tinha criado a máfia Pink House, onde era eu e umas meninas que eles eram
as mafiosas da Casa Cor-de-Rosa. Você acha que o PS3 Magnum aguentaria rodar todos os jogos do mundo só que com porte para ele, mas com as melhores coisas que o console pode oferecer? Você acha que eu aguentaria rodar? Ah, não sei, é difícil essa pergunta. Falou. Porque... Beleza, mano, rara. Os jogos têm que estar compatíveis dentro do programa, né? Do PS3. Então, os jogos teriam que estar compatíveis ali também. Então, pode ser que se rodasse, teria que rodar com os programas certos, entendeu? Igual que no PS3, eu tenho acesso a jogar jogos do PS1, do PS2, entendeu? Em breve eu trago algum jogo pra nós do PS1 aí pra jogar com vocês. Lá no Discord, galera, tem um canalzinho escrito sugestão. Se vocês tiverem alguma sugestão de jogos do PS3, PS2, PS1, é só colocar pra mim lá. Jogo de luta leve? Eu até gosto, não sou fã número 1, mas eu, dá pra jogar. Meg, você tem moto rosa na garagem? Não. Vou ver se eu compro depois. Vou ver se eu compro uns carros pro Franklin. O Franklin já tá com carro rosa. Todos eles já tá com carro rosa. Mas eles não têm moto cor de rosa. Vou fazer umas manobras aqui, vai. Umas manobras meio loucas aqui. Ai, meu Deus. Bora! Tal do que é. Falou? Meg está fazendo no GTA o mundo da Barbie cai. Praticamente, o mundo da Barbie. Eu vou fazer todos os meus carros ficar rosa. Um dia eu vou colocar a roupa cor de rosa em todos os bonequinhos. Falou. Aqui. No Franco, no Mike, no Trevor. A tal seu PS3 é Slim, o meu é Super. Slim, não sei se o Super Slim roda jogos com melhores gráficos que o Slim. O PS3 tijolou o primeiro. Vixe. Daniel Santos. O meu é Super Slim também. Falou. KKKKKKKKKKKKKKK. Verdade que é. Larissa Rodrigues. E aí, Lari? Tudo bem, amiga? Como você tá? Oi, meu amor. Oi, amorzinha. Como você tá? Tudo bem? Dirigindo muito o Eurotruck lá, atropelando muitas pessoas no Eurotruck. Davi Souza. Alô? What's up, bro? Hey, how you doing? Kiflom. Se o seu PS3 Super Slim, como que ele roda jogos de PS2, PS1? É por causa do REM. Tal do que é. No REM tem as lojas. Alô? In record time, so Chris said I could Larissa Meg está com fome de um biscoito para ela. Que biscoito, o que, irmãozinho? É bolacha. Cara, que Larissa droga é essa que eu tenho que fazer aqui? Falou. Que flã. Não, o jogo deu B.O. todos os jogos tentando resolver. Larissa Rodrigues. Falou. Tô puta aí, você? Que isso, amiga? Por quê? Daniel Santos de Araújo. Falou. Acho que não influencia nada nos gráficos do PS3 ser Slim, Super Slim ou Fat. Larissa Rodrigues. Falou. Vou mandar uma caixa de biscoito pra ele. Tal do que é. Falou. Ué. Quando você não está.
Davi Souza. Falou. Eu vi um trechinho de um jogo do Batman que o Games Edu estava gravando o trechinho do Batman. Foi assim a Lerquina perguntou biscoito ou bolacha, o Batman perguntou. Ele falou pão. Tal do que é. Falou. Blue light. You're go, brother. Quando você não está brava, Larissa? Am I sensing a lack of urgency here? Oi, gente, o que tem que fazer? Tem que ficar só segurando esse negócio aqui. One with the meter, bro. Tem só que ficar segurando esse negócio, é isso? Cadê o negócio? Não tô achando. Ué? Don't just wander around with it. Switch it on. You don't seem to be in a great hurry to find your truth. Tal do que é. Whoa, wait a minute. Falou. What the hell is this? What's going on? Você tem que andar no sentido de ficar azul e subindo. Tá legal. Larissa Rodrigues. Or a weirdly vibrating flashlight. Falou. Oh. O pai de graça assim que é? This? It? I don't know. Chukuku car! Is this it? If there is doubt in your mind, you're an antithesis and the metaverse will not reveal it. Davi Souza. Guess we keep falou. Meg, quando fica verde, você vai para cima, vira para cima, ou para baixo, ou você anda reto aí, você vai ver algo, não sei como isso funciona, nunca fiz essa cima, mas acho que é isso que veio. Let it reverberate through your major organs. Daniel Santos Geraldo. Falou. PS3 desbloqueado pode rodar jogos de PS2, PS1 e até pode emular jogos do Nintendo Super, Nintendo Mega Drive e vários outros consoles antigos através do emulador. Tal do que é. Falou? Desculpa, amiga. Yes. Sou boa, amiga. Crank shows under the way. Eita porta. Rafael Penteado. Falou. Amiga, estou indo trabalhar agora. Boa live para todos. Good, good. Embrace boa noite, boa tarde, meu amigo. Bom trabalho para você, viu? Fica falou. Com Deus. Vou comprar a PS3 então. Gente, se alguém me perguntou alguma coisa, pergunta de novo, porque a Francisquinha fala rápido, eu tô prestando atenção no jogo, aí eu não respondo. It is leading you to the great truth, I can feel it. Falou. Puxa as orelhas do tal do que é o Larissa. Socorro, gamer. Falou. Let the light of this paradise shine forth. Be a god form. Socorro, gamer. Falou. Agora o PS3. Keep going. Assert your divinity. I think I'm close. The Emperor has chosen you. Gente, vocês estão ouvindo o controle vibrando, olha isso. Barulho do controle. Irmão. Controle, achei que saiu voando aqui da minha mão agora. Right? Se eu vibrar. I doubt that you don't doubt. No, I'm doubting. Then the search must continue. Daniel Santos Geraldo. Falou. Mas essa menina é chatinha, porque... Não coloca muitas hey, palavras repetidas da Vi. Pra que que... This is like, I don't have any eles mesmo não fazem isso, né? Colocando o Michael pra fazer. Again.
Davi Souza. All right, let's see where this takes Falou. Us. Estou brincando. Vixe, nossa, essa missão é chatinha, hein, gente? Vocês já fizeram essa missão aqui antes? Ô, bagulhinho chato. There we are. Davi Souza. Falou. Ok. Que é o que é temporal, mas não é rei. Reveal the great truth to me. Larissa Rodrigues. Falou. Dente. This is it. Larissa Rodrigues. 110% unequivocally positive. Falou. Then you understand, Zonda. I understand that this is fucking it. Okay, then you know what it is. Elcio Rocha, 10. 10. Falou. Whatever. Yeah. Abacaxi. O que tem coroa e não é dente? Tal que é. Um novinho. Falou. Novinho que namora com mulher mais velha. Rafael Penteado. Quer, gente, só eu que entendi a minha piada que eu quis fazer. Meu Deus, Meg. Arroba Davi Souza e o abacaxi. Davi Souza. Falou. Acerto. Daniel Santos de Araújo. Falou. Isso muito chato de fazer. Sim, muito chato, Daniel. Muito, muito chato. E a minha moto, cadê? Minha moto sumiu depois da cutscene. Olha que chatice, minha moto sumiu. Beleza, agora eu tô a pé aqui. Nossa, por acesse nosso site Falou. Para doar 10 mil. Mano, esse Vou povo tá de palhaçada. Eu Valeu, seu povo, 10. Tamo junto. Muito obrigada Falou. Aí, viu? Vai com Deus. Ovo. Socorro, Olo Gamer. Falou. Tempo de trabalho. Bom trabalho, Socorro, meu amigo. Fique com Deus. Falou. Live aberta aqui. Davi Souza. Falou. Meg. E você já viu esse meme? Ah, meu Deus do céu, Berg. Meu Deus do céu. Meu Deus, Meg. Meu Deus. Eu falo Meg. Meu Deus, Meg, meu Deus. Deixa eu ver se eu acho aqui algum veículo pra eu sair daqui, né? Porque eu perdi meu carro, perdi minha moto, perdi tudo. E agora? E agora? Quem poderá me defender? Vai você mesmo, esse carro é péssimo, mas vai você Larissa mesmo. Antes esse carro do que qualquer outro Falou. Pra mim não ficar a pé. Você perdoou só 5? Larissa Rodrigues. Eu doei só 5? Não, doei duas Falou. Vezes. Não, amiga, doei duas vezes. Davi Souza. Falou. Ué. Tá que doei só. A Meg tá assim, onde é que eu tô? Onde é que eu tô? Será que tô em Lagoinha? Será que foi agora? Tal do que é. Falou. Se havia 5 pessoas em uma sala, você chegou e matou 4. Quantas pessoas ficaram na sala? Larissa Rodrigues. Se havia 5 pessoas e você matou 4, quantas pessoas ficaram na sala? Amiga, eu doei Daniel 20 mil, Santos amiga. Geraldo. Porque eu já tinha doado Falou. 10, aí você fez ficar em dúvida, doei mais 10. Eles só querem tirar o dinheiro do Mikael. Depois da missão final, tu pode optar por roubar o dinheiro todo. Mas é claro que eu vou roubar. Larissa Rodrigues. Tem que ficar dando um rolê aí, né, pra aparecer a próxima missão. Não sei, eu perguntei kkkkkkkkkk. Amiga, eu doei 20 mil, amiga. Porque Tal eu já tinha atuado. Mas não faz mal. Falou. Não faz mal. 6. As pessoas estão mortas, mas continuam na sala.
Que é o... Larissa Rodrigues. Ainda mais pessoa, né? Alô? É espírito. Ou defunto. Cinco, ai, morto, não anda, kkkkkkkkk. Não ficou nenhum, porque eu botei fogo em todo mundo, todo mundo virou poeira. Pronto. Falou. Ai! Quanto eu atropelei o lobinho. Vou jogar DF e quero treinar de espingarda, depois M1014. É o bicho Meg, você jogou 4 type, LMG88, ela tá na classe D. Suporte, ela é muito boa. Eu tava jogando de MX4 ontem e eu sou médico no jogo. Ah, eu também. Eu gosto de ficar ali de... Na verdade, eu gosto de ficar de engenheiro. Ficou duas pessoas na sala tal do Kiel. Larissa Rodrigues. Falou. Cinco, eu não fico na sala. Kkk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 
presenciando. Estamos aqui hoje, galera, presenciando essa chacina que aconteceu. Tô deixando pra vocês aí nos meus stories, beleza, galera? Não esqueça de me seguir nas redes sociais, no meu Instagram. Olha aí esse trânsito muito top que formou por aqui, pessoal. É isso, galera. Então é isso, pessoal. E essa foi a nossa transmissão do nosso Instagram aqui de hoje, pessoal. Deixa eu jogar ali uma bomba, né, claro, pra explodir todos os carros. Lascado, irmão. Corre, Michael. Corre, Michael. Putz, grilo. Alô? Eu precisava Alô? Muito da moto daquele cara. Corre, Michael. Pega a moto. Não, eles vão me matar. Ai, que droga. Alô? Que maldade, Meg. Eu já te disse. Alô? Nossa. Nossa. Que droga. Por isso que você quer me matar. Vou fazer de novo, né? Vocês acham que eu não vou fazer de novo? Alô? A Francisquinha ainda é muito fofa. Tá um pouquinho. Também tava com uma banheira ali, o carro não conseguia correr com a porcaria daquele carro. O carro não existe. Eu vou fazer de novo, quer ver o que eu vou fazer aqui? O que eu não vou fazer aqui, ó? Vou pôr esse carro aqui. Vou pôr esse carro aqui. Vou furar o pneu dele. É o Rocha 10. Pronto. Alô? Peguei esse carro. Vou pegar esse ônibus. Naldo Kiel, se você fosse caminhoneiro, você levaria madeira até em João? Que isso? Que isso, Elcio? Meu Alô? Deus do céu, o que está acontecendo com vocês, gente? Olá, ótima tarde, tudo ok? Tudo ok. Daniel Santos de Aralto. Alô? Pego 5 estrelas de uma vez só. Davi Souza. Alô? Ah não, o cara tirando ônibus. Filho da mãe, tirou um ônibus. Larissa Rodrigues. Cretino. Alô? Cretino. MDS GTA. Larissa Rodrigues. Alô? Já que joga. Alô? Chat está usado hoje. Pois é. O que é? Alguém dá um ban que é pra mim, por favor? O quadro negro é verde e o milho verde é amarelo. Davi Souza. Por que, Kiel? Tem coisa que não tem explicação, irmão. Deixa acontecer naturalmente. Meg, vou te passar os códigos. Não. Não quero código, não. Tô jogando de boa, sem código nenhum. Obrigada. Eu tô ligada nos códigos. Eu também sei os códigos. Mas eu não quero usar código pra jogar GTA, não. Meu Deus do céu. Jesus. Posso me matar.
Tem uns caras vindo ali em cima. Três aderentes, Gamer. Alô? Salve, tal. Meu Deus do céu, vou morrer. Esconde, Meg. Um tiro, amor. Já era. Salve, salve, Treza. Como você tá? Tudo bem? Salve, salve, Peter. Meu Deus, agora que eu vi que o Peter falou ali também. Salve, Peter. Salve, Vonei. Salve, tudo bem com vocês, galera? Como vocês estão? Ah, apareceu lá já a missão pra mim. Agora eu vou lá. Três aderentes, Gamer. Alô? Tô ótimo. Aí, Davi sim. Souza. Alô? Meg. Oi. Tal do Kiel. Oi. Alô? Por que a galinha bateu a cabeça na parede? Não sei. Porque ela tava chocada? Do nada, vocês lançam charada aí, piada, meu Deus. Do nada. Tal do que é. Falou. Para ficar com o galo. Meu Deus, Kiel. Meu Deus do céu, mano. Meu Deus do céu, cara. Ah, não. Pra ficar com um galo, kkkkkkkkkkkkkkk. Pois é. Larissa Rodrigues. Meu Deus do céu, mano. Alô? Eu não sabia disso. Meu Deus. Davi Souza. Meu Deus. Alô? É aqui que eu tinha que ir? Sim, é aqui. Meg? Mano, e você faz as suas lives muito tarde, tipo 8 horas e 30 minutos ontem. Fiz a minha primeira gameplay com você, mas foi muito tarde. E também foi muito top. Hoje ainda vou entrar, vai ser muito legal. É, não é tarde, né? Pra mim é cedo, porque eu durmo 2 horas da manhã, 8:30 pra mim é cedo. Eu não compro uma bicicleta porque não sei nadar. Vou ir tomar meu remédio. Tá precisando. O que eu tenho que fazer agora? Compre túnicas pelo site do programa Epsilon e use-as por 10 dias cumulativos. Putz, grila, jura? Três aderentes, Gamer. Meu Deus. Alô? Não dá mais. É chegar, deu por hoje essa piada? KKKK. Até Meg, depois dessa eu já vou KKKK. Tchauzinho. Daniel Santos de Araújo. Alô? Não, escrevi errado. Eu ainda não tomo remedinho hoje. KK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 
Sextou, né? Sextou. É isso, galera. Sextou. Ah, irmã, fica quieta aí, cara. Tá louca? Beleza, pessoal. Já fiz essa parte aqui do... Alô? Do Michael. Vamos esperar pra ver se a Tônica vai aparecer. Mais tarde do que mais tarde. É, galera, eu vou indo nessa, beleza? Vou indo nessa. Quando voltar, eu estarei de volta, beleza? Hora 7. Alô? Hoje é só baixaria. Ah, hoje o circo tá ligado aí. O circo tá ligado? O circo tá aberto, né, pessoal? Soltaram as frangas aí, solta. Pessoal. Soltou as frangas aí no chat hoje. Alô? Meg, fiquei sabendo que tem um site na internet que revive jogos do PlayStation 3 e eles focam no PlayStation 3. Porque o que tá mais perdendo modos online eles vão. Reviver o GTA V da Rockstar, legal, né? Legal, muito Larissa legal. Larissa Rodrigues. Muito bom. Alô? Onde tá meu carro? Vai estar no guarda-roupas dele, a Tônica. Que carro que é esse aqui? Que tá ali tal do na que polícia? É. Alô? Não tomo juízo, porque já tomo cerveja e não sou de misturar. Que isso, Kiel? Meu Deus. Toma o juízo, larga a mão de tomar cerveja, por favor. Pode tomar o juízo, larga a mão de tomar cerveja. Ah, tem outro bug pra mostrar. Ô, Jack, você tá por aí, amiga. Vou te mostrar outro bug. Esse bug é muito famoso. Tem um bug pra entrar dentro da delegacia ali. Olha esse bug aqui, ó. Tá de solta. Que ódio. Falou. Da hora, bate nos carros. Falou. Ela se desce, falou. Pessoais, me diz com quem andas e te direi se vou contigo. Chega que joga. Ah, fala sério. Falou. Tô aqui. Amiga, esse bug fica aqui, localizado aqui, ó. Sabe onde fica o laboratório aqui do Lester? O laboratório do Lester tá aqui, né? Aí, amiga, é assim, ó. Você tem que vir com um carro, empurrar essa lixeira bem aqui, tá vendo, ó? Bem nessa parte onde tem esse letreiro aqui embaixo. Aí você vem aqui, você pula aqui e você pula. Tem que ir pulando até ele conseguir, tá? É meio bugadinho mesmo. Na hora que conseguir, beleza. Não disse, falou que eu ia embora, tá bom? Só tava tentando fazer uma coisa engraçada com o que o tradutor fala, ele fala, falou toda hora. Falou. Sim, ela fala toda hora, falou. Ixi, será que não consigo subir? Ixi. Era aqui, não era? O que que sobe? Que merda. Pera aí que eu vou conseguir. Eu tenho que conseguir. Sobe, ô menino. Sobe. Pula. Vem um pouquinho pra trás. Pula. Larissa Rodrigues. Ah, é uma praga, não consigo subir, não. Falou. Tira essa arma da mão, mulher, cê tá na rua, kkkkkk. Subiu. Larissa subiu. Rodrigues. Olha aqui, amiga, esse bug. Falou. Tá vendo que da hora? Você consegue ver os carros ali? Agora eu vou fazer o geral aqui, irmão. Amiga, eu fazia isso aqui na sessão pública, amiga. Eu causava. Matava todo mundo. Ninguém conseguia ver a gente.
uma pena que provavelmente não funciona no online. Hashtag chorando. Funcionou sim. Já que joga. Ah, eu tô sem coisas de bomba. Falou. É legal quando tem bomba. Mas é bom. É legal quando tem bomba. A polícia não consegue ver a gente aqui, amiga, entendeu? Ele fica bugado procurando onde é que tá e não consegue achar. Davi Souza. Alô? Olha aqui que loucura. Loucura, loucura, loucura. Isso, não sabia desse bug. É um bug muito louco esse bug aqui. Eu ficava aqui com meus amigos na sessão pública, matando geral, irmão. Não explodia todo mundo. O pessoal achava que a gente era hacker. Uma vez tinha um menino. Hora 7. Ai, caí no buraco. Caí no limbo, caí no limbo. E morre. Tem que tomar cuidado, porque ali tem um limbo. Você tem que ficar só naquela parte escura. Ih, chegou, tem que fugir, hein? A polícia tá atrás de mim. A polícia tá atrás de mim. Tem que ficar escondido aqui. Vixe, Maria. Esconde, esconde. Quer ver que a polícia vai me achar? Esse helicóptero, cretino? Davi Souza. Alô? E morreu. Ai, ele me achou! O helicóptero me achou! O helicóptero me achou! Agora eu tô lascado. Tem que procurar um carro. Tem que procurar um carro. Daniel Santos de Aranha. Mano, é difícil de entrar lá. Você viu, Jack? Como que é difícil? É bem provável que não funcione nem no modo história na nova geração, Jack. Jack joga. Alô? Ai, meu Deus do céu. Sim, é muito da hora. Ai, meu Deus do céu, socorro. Entre estona que aqueles da outra vez não funcionaram. Queria tanto usar. Me mataram no ar, que droga. Davi Souza. Alô? Mano, me mataram no ar, cara. Meu e Deus. E morreu o resto é bilada. Ai, que droga. Pois é, Jaque, muito triste que não funcionou lá, né? Mas a gente jogava ele tanto no online quanto no modo história, viu, Jaque? Tanto no online quanto no modo história. Ô, Jaque, ontem o menino me mostrou um bug. Não sei se você viu lá do táxi, você tava aí? Você viu do negócio do táxi? Você chama um táxi, tenta fazer lá no seu pra ver se dá certo. Eu acho que esse daí pode ser que dê certo, porque é um bug mesmo, entendeu? Você vai pedir um táxi, vou fazer pra você ver, ó. Você pede um táxi. Davi Souza. Alô? Você vai pedir um táxi. Se eu fizesse isso, as pessoas vão achar que eu era um hacker e me banir da sala. Sim, fizeram isso comigo, aí eu matei um menino, né? O menino foi me mandou mensagem na PSN. Seu hacker FDP. Me chamou de FDP, mano. Que isso, irmão. Que isso, irmãozinho. Era só uma explosãozinha de leve. Aqui, Jaque, ó. Você pede um táxi, beleza? Você vai entrar no táxi. Ele vai te perguntar pra onde que você vai querer ir, tá vendo? Aí você abre o mapa. Aí você vem aqui no final do mapa. Tá vendo que aqui é o meio do mar, tá vendo? Você marca ali. Aí você abre o táxi, você seleciona pra ir, ó. Hora que começa a andar, você pula a viagem. O que é? F, asterisco, asterisco. O que vai acontecer agora? Não sei o que é isso. O que vai acontecer agora? Tenta fazer isso no seu amigo, ó. Ele buga, o táxi aparece no meio da água, olha aqui. Oi, Meg. Oi, tudo bem? Eu demorei pra abrir o paraquedas, mas ele não morre não, tá? Ele demora pra morrer. Porque daí ele abrindo paraquedas, ele cai dentro da água certinho. E aí, chefinho, tranquilinho, meu amigo? Como você tá? Tá de boa? Tá de boinha? Já que joga. Ah, entregaram lá minha túnica. Vou lá pegar a túnica agora. Vou tentar esse. Você entendeu, amigo, como é que faz? Quer que eu repito pra você ver? Se você quiser que eu repito, eu faço de novo pra você ver. Mas não tem erro. Que isso? Olha isso, o cara me atropelando, assim, de graça. Davi Souza.
Alô? Entendi o que é FDH, entendi. Só coloquei um H no lugar do P só para não dar cisco. Já que joga. Falou? Entendi. Beleza, menina. Dá um Kiel. Falou? O que é que quebramos para poder usar? O ovo. A gente quebra o ovo pra gente poder usar ele, fritar ou cozinhar. Não, mentira, pra fritar, pra cozinhar também tem que ficar dentro da casca. Nossa! Tal do que é. Falou? Acertou, miserável. É claro. Quem acertaria isso era o Elcio, né? Falou de ovo, o Elcio vem correndo. Você não precisa ser louco para ser meu amigo. Eu vou treinar você. Que isso, Elcio? Tá louco? Tá louco, irmãozinho? Tá louco? Pensei em uns jogos para fazer você fazer live tem bullying. GTA Sam, Watch Dog. Não gostei de Watch Dog, eu baixei ele, mas não simpatizei com o jogo. Achei ele muito bugado, muito cheio de detalhe. Eu sou meio lerda para jogar esses jogos cheios de detalhe. Sou meio lerdo, tá cheio de mim, né, cara? Meu Deus. Mas assim, eu achei ele muito bugado, mano. É muito cheio de detalhes, sabe? Eu não presto muito bem atenção nos detalhes do negócio. Yeah, it was a tough day at the office. Thanks for asking. Chefe. Falou. Zera bullying. Ai, que coisa feia. Tem que ficar com isso aqui. Vista a túnica por 10 dias acumulativos para extinguir seu antitestemunho. Eu vou dormir. Será que se dormir dá certo? Vou pôr ele pra dormir aqui, pra passar logo os dias. Três aderex, Gator. Falou. Oi, Meg vacilando, eu adoro o Watch Dog, kkkkk. Todo mundo gosta de Hot Dogs. O meu amigo Artorias que me indicou, sabe? Eu tinha baixado, tava jogando ele off, né? Pra poder entender como é que joga. E aí, teve um negócio que aconteceu lá que eu fiquei, ah, mano, meu Deus, é muito bugado esse jogo, não quero jogar mais. Eu não quis jogar mais. É, vamos salvar o jogo, né? Pra ver se passa logo os dias. Chefe. Falou. Joga Bully ou GTA, são até zerar. É. 12h27. 5. Quarta-feira. Quarta-feira, tá. É, eu vou ver que eu trago, mano, porque o GTA agora, eu não sei se eu vou zerar ele 100%, né, porque tem umas missãozinhas meio chatinhas, principalmente aquela de ficar catando os bagulhos da nave espacial, né, que o Franklin tem que fazer. Eu não sei se eu vou fazer aquilo. A Meg vai platina o GTA 5 hoje, kkkkk. Hoje não dá tempo, né, hoje já não dá tempo. Tem muita coisa pra fazer ainda, tem uns negócios pra pegar no fundo do mar. Mó treta, cara, muito demorado, entendeu? Mas... Não sei, tô pensando em trazer outro jogo na segunda-feira. Eu tô em dúvida entre o Daniel Santos de Araújo.
Tem dúvida entre o... Falou. Como é que chama? O modo história do Red Dead Redemption? Ou... O interessante de quando tu usa túnica é que o Michael não xinga as pessoas. Ah, é? Capaz. Ou, se não, trazer o modo história do outro jogo que eu tenho, que seria o Far Cry. Não sei, um dos dois, mas eu vou ver certinho. Três Aderez Gamer. Falou. Ah lá, vesti por um dia, já apareceu ali, ó. Hoje tem podcast Meg do Tio com outras galerias. Sim, tem com a Paty Ruiva. Convido vocês todos para ir lá, tá? Ó, o link do canal do Tio tá fixado aí pra vocês aí, ó, no comentário aí em cima, tá vendo? O Daniel escreveu aí o link do canal do Tio, já fixei aí pra vocês. Clica aí, se inscreve se você ainda não foi inscrito e ativa o sininho de notificações. Pra vocês não perderem a live da Paty Ruiva hoje, às 8 horas. E amanhã a live minha lá com o Tio, né? No caso, vai ser a tia que vai estar lá entrevistando a gente. Vai ser às 8 horas também. Então, gente, amanhã vou ver se eu trago o BF ou na parte da tarde ou não vai ter BF. Não tenho certeza, tá? Porque amanhã seria a live do BF, né? Então, talvez eu traga o BF pra vocês na parte da tarde. Mas não tenho certeza, tá? Mas depois eu aviso vocês certinho. Elcio Rocha 10. Falou. Troca de personagens, Meg. Trocar de personagem pra passar logo o dia? É isso? Mas será que se trocar de personagem, os dias vai continuar passando pro Michael? Ou não? Coitado, Michael, já tá até com uma cara de ódio, que tanto eu durmo, não canso mais de dormir, que ódio. Para. Brother, what have I got myself into? Coitado. Ele já tá reclamando, gente, por salvação mais uma vez, vai. Vou usar você mais uma vez, porque não deu nem dia 2 ainda. Pronto. É isso aí. Como a gente achou que iria ser. Bora, Michael. Acorda, Michael. Dia 2, já foi. Nossa, mano, é 10 dias, cara. Eu acho que depois que a live acabar, eu vou ficar fazendo isso aqui, porque é muito tenso ficar fazendo isso aqui. Deixa eu mudar para outro personagem. Vamos pro Michael? Pro Franklin? Tem missão do Franklin? Ah, tem que ficar achando os bagulho, né? Da nave espacial. Ah, vou tentar achar algumas que eu sei onde que tá. Já tem umas que eu já tô ligada onde que tá. Eu vou nelas, entendeu? Já vou nelas pra poder já ir eliminando um pouquinho desse negócio também, que é chato pra caramba de ficar procurando. Tá, uma delas que eu sei onde é que fica é mais ou menos... Ai, eu tenho que sair da casa dele, não vai abrir o mapa. Eu sei que tem um aqui, ó. Daniel Santos de Araújo. Sei que tem uma... Falou. Isso aí dos dias demora pra passar. Vixe, onde que fica? Será o negócio do hospital? Ixi, onde que fica aquele outro hospital, mano? Parece que não tá lembrar aqui. Tentar lembrar aqui onde que fica. Eu não tenho certeza. Mas vou marcar por aqui. Não é aqui não. Bora lá. É que tem um hospital aqui, ó. Que tem esse negócio. Thank you.
Beleza, bora. Como é que tem um hospital ali embaixo? Eu lembro que tem um que fica no meio das árvores. Segundo negócio. Três adereços. Pera, vamos descer por aqui, que é mais fácil. Falou. Abegue seu carro da Pantera cor-de-rosa. Taran, taran, taran. Taran, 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 taran. Taran, taran, taran. Taram, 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 taram. Mas é muito lindo esse carro, né? Fala sério, irmãozinho. Oh, que carro lindo, cara. Bonito esse carro. Muito lindo, muito lindo. Eu não lembro onde é que fica o outro hospital. Eu não sei se... É esse... Não é esse hospital que não. Não, não é esse hospital que não. É outro hospital. Putz, grilo, irmão. Você que entrou na frente, cara. Não posso fazer nada. O outro hospital fica pra cá, quer ver? Ah, aqui mesmo, aqui mesmo. Aqui, ó. Bem aqui nesse hospital, sei que tem um que fica aqui. Deixa eu só ver o negócio. Ah, sim, entendi. Ah, então três é aqui. Ah, então é aqui. Beleza. Falou. Meg, tu botou. Eu de novo, Meg? Acho que fica em cima desse prédio, deixa eu ver. Sobe, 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 sobe. Fica em algum lugar aqui em cima. É até bom que aqui tem um helicóptero. Quero pegar esse helicóptero e levar vocês no bug do prédio. Pra gente entrar Fala, dentro galera. Do prédio. Falou. Eu tô assistindo, mas jogando ao mesmo tempo. Aí sim, amiga. Obrigada aí pela presença. Tamo juntas. Aqui, falei que tava aqui no prédio. Aqui tem um. Nossa, são 50, mano. Gente, vou levar vocês aqui num bug. Ele fica mais ou menos aqui, ó. Pra aqui, ó. Vou levar vocês lá. Vamos ver se eu consigo sem morrer, né? Porque toda vez que eu vou lá nesse bug, a probabilidade de eu explodir o helicóptero é de 90%. É de 90%, ainda mais que eu não tenho muito controle do helicóptero, né? Bora lá. Esse bug também é da hora, Jack. Se você estiver vendo aí, ó. Seria que louco ter esse bug aqui. Bora! Desce, helicópterozinho. Espera, deixa eu me localizar onde que é. Tá, beleza. Aqui é a rua, tá? Beleza, beleza. Beleza, controla, controla, controla. Ai, gente, eu tô com medo de explodir, cara, que é difícil pra caraca, mano. Deixa eu ver se é esse prédio aqui mesmo. É esse prédio aqui. Já que joga. Ai, meu Deus do céu, eu tô com medo. Falou. Ai, ai, tô vendo sim, amiga. Meu Deus do céu. Deixa eu ver. É esse prédio mesmo? Ixi, agora eu tenho dúvida se é esse prédio. Pera. Vira, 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 vira. Sobe, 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 sobe. Ai, não, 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 não. Não! Falei pra vocês, eu sou péssima com helicóptero.
Pera. Vai pra frente, pra frente, pra frente, pra frente. Isso, isso. Controla, desce, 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 desce. Deixa eu respirar. Deixa eu ver se é esse prédio. É esse prédio. Gente, é o seguinte, ó. Vamos lá. Vou tentar ir bem devagarinho, tá? Bem devagarinho. A gente vai ter que tentar controlar esse helicóptero. Tentar controlar ele. Que a gente vai tentar entrar aqui de baixo. Olha bem. Bem aqui de baixo, ó. Aqui de baixo. Será que a gente vai conseguir? Entramos, entramos, entramos. Olha esse bug, galera. Olha esse bug, meu. Alguém já fez isso antes? Olha esse bug, meu. Caraca. Ó, também quase explodiu o helicóptero. Olha isso aí, fumaça. Tanto fumaça assim dele. Irmão. Mano, mas é difícil, viu, passar naquele buraquinho lá do prédio. Muito difícil. Já que joga. Mano, olha isso, falou. Louco. Loucura, né? Nossa, kkkkkk. Loucura, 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 irmãozinho. Hora 7. Falou. Já. Show flip. Ai, meu Deus do céu, vai explodir o helicóptero, falou. Acho. Hey, John Flix. Salve, RBR. Salve, salve, John Flix. Hora 7. Ó, sai, viu, amiga? Sai normal depois. SKK. Qualquer lugar que você vai na rua, você ainda sai. Sai de boa, mano. Falou. Salve, Patrick. Boa tarde, Meg. Boa tarde, Patrick. Como você tá? Já que joga. Ufa. Falou. E só funciona com helicóptero ou qualquer outra coisa voadora? Tenta com aquela moto voadora lá, amiga. Aquela moto voadora que você tem. Tenta aí com ela pra ver. Salvei aí, Jaquiel. Porque tem uns bugs que dá certo com... Falou. Alguns certos veículos, né? Ei, você? Tô bem também. Que bom que você tá bem, Patrick. Aquela sua moto é mais fácil de controlar, amiga. Tenta aí com ela. Já que joga. Falou. Deixa eu ver se eu acho outro bug aqui. Beleza. Tá, o outro bug que eu ia fazer. Não era nem bug, não. Eu ia tentar pegar o helicóptero pra ir lá na ponte, pegar o outro negócio. Já que joga. Falou. Salve, Joflix. Salve, salve, Joflixinho. Como você tá, Joflix? Tá de boa na lagoa aí? Tem mais bugs, tá? Que agora eu não tô lembrando de todos. Mas tem bastante bugs ainda pra mostrar pra vocês. Jesus do céu. Tô na contramão, irmão. Ah, deixa eu ver. Tentando lembrar algum outro bug por aqui pra mostrar. Vamos ver se ainda tem helicóptero aqui pra eu pegar. Vamos ver aqui se tem outro helicóptero. Ih, parece que não tem mais helicóptero. Não spawnou mais outro helicóptero aqui não. Que sacanagem. Ai, que droga, não tem helicóptero. Oxi. Vim aqui à toa. Agora eu vou ter que ir mesmo nos locais que eu sei que tem helicóptero, né? É que tem um lugar aqui que eu sei que tem mais coisas de... Ai, não! Mano de Deus. Cara.
Eu fiquei... A minha vida ficou um fiapo, mano. Meu Deus do céu. Tá, beleza. Vamos... Em algum outro local que eu sei que ainda tem coisas pra pegar. Eu sei que tem um que é aqui. Bem aqui, nesse lugar aqui. Tem um. Ficou bravo comigo que eu dei um encontrão nele. Tchau, irmãozinho. Adeus, até a vista. Menina 160. Falou. Boa tarde, Meg, salve. Oi, Nini, salve, salve. Como você tá? Só de boa aí? De boa na lagoa? Suave na nave? Tudo tranks? Bora lá, né? Pegar o outro negócio que eu sei onde. Eu sei onde tem mais. Eu tenho que ir indo nesse lugar e pegar aquela moto ali pra mim. De moto é muito melhor todas as coisas. Menina 170. Falou. Tranquilo como sempre. Aí sim, menina. Aí sim, menina. Que bom que tá tudo bem. Tem outro por aqui, tá? Mas vou ter que andar devagarinho pra ver. Não lembro onde é que tá certinho. O local certinho, não sei. Sei que tá por aqui. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Embaixo da ponte? Não. Debaixo da ponte, não. Sei que tem um por aqui. Vou ter que andar pra ver se eu acho. Não. Ixi. Ixi. Deixa eu ver. Não, não. Ah, mano, eu lembrava que tinha um por aqui, cara. Mas no local certo, não sei. Qualquer coisa eu vou ter que dar uma pesquisada depois, quando... Qualquer coisa eu vou ter que pesquisar depois no YouTube. Algum vídeo aí da galera achando os fragmentos da nave. Oxi. Caraca. Meu Deus. Caraca, essa foi boa, hein? Tá, a próxima que eu sei onde tem, mais ou menos, fica... Deixa eu ver. Eu acho que tem uma por aqui também. Ah, mas eu tenho que achar o local. Menina 160. O local certinho. Falou. Aqui nessa ponte ou nessa ponte aqui? Tô baixando o Battlefield 4 pra mim jogar com você, Meg. Aí sim! Que legal!
Vai ser top, hein? Vai ser muito top. Bora jogar Battlefield. Vai ser muito legal. Você vai gostar. Já jogou antes? É a primeira vez que você vai jogar Battlefield. Eu acho que tem uma aqui. Não sei se é aqui. Ou é aqui. Eu tô com a imagem do local na minha cabeça. Mas eu não tô conseguindo lembrar onde que é certinho. Tá, aqui que vem pros altruístas, né? Isso. Aqui vem... É, por aqui mesmo. Por aqui mesmo. Vou ter que ir lá, né, de qualquer forma. Ah, vai ser o tempo de eu chegar lá, porque aí já vou finalizar essa live, né? Vou ver se eu corto as montanhas pra eu ir pra lá. Batatinha frita do McDonald's, 1, 2, 3.234, feijão no prato. Oi, Anderson, tudo bem? Falou. Oi. Oi. Elcio Rocha 10. Como você tá, Anderson? Tranquilo? O ruim do GTA de nova geração é que fugiu da nossa realidade. Sim, ele é verdade. Falou. Francisquinha demorou pra falar nos comentários. Ela demorou, às vezes ela buga. Se vocês param de falar... Falou. Aí ela demora pra ler depois. Tô bem. Ai, que bom que você tá bem, Vessone. Que bom. Feliz aí de saber se tá bem. Irmão, olha esse NPC cretino, velho. Ainda me atropelou ainda depois de morto essa praga. Só porque você fez graça com a minha cara. Agora você vai ver, irmão. Você me atropelou vivo, me atropelou morto. E agora você vai ter o que você merece. Tchau. MV Sony. Falou. A Francisquinha teve uma falha na falha que falhou na falha que fez a falha falar que deu na falha da Matrix. Verdade, falhou na falha da Matrix da Francisquinha, coitada. A Francisquinha bugou, coitada. Quase que eu morri. Bati ele na madeira, mano. Falou. Meg, você viu o primeiro capítulo da minha série? Você mandou pra mim, né? Eu vi a hora que você mandou, eu tava ocupada. Não... Ah, não! Morri assim de graça? Meu Deus do céu, cara. Nossa, esse jogo é corrupto, hein? Que droga, eu tô toda feliz ali com a minha moto, cara. Eu vou assistir lá depois, viu, MV Sonic? Eu não abri o link que você mandou, eu só curti. Tava ocupada ali, mexendo com os vídeos, negócio de vídeo. Não deu pra abrir, não. Mas depois eu vou lá curtir, deixar um comentário lá. Mano, que droga. Perdi minha moto, assim de graça.
pelo menos tô mais perto do que eu precisava ir, né? Eu precisava vir pra cá, ó. E eu tô bem mais perto agora. MV Sonic. Falou. E policial, você tem um carro pra me arrumar? Não deixe o samba morrer, não deixe o samba acabar. Porque a vida é feita de samba, samba pra gente sambar. Que isso? Que isso? Bate nela, bate nela. Bate nela, Franklin. Não é pra você ir preso, lerdo. Ai, velho, era pra ele bater nela, mano. Falou. Meu Deus, era pra ele bater nela. Liquizão, amigas. Valeu, The Best. The Best Games Como House. Você tá, The Best? Tranquilo? Falou. Seja bem-vindo aí. The Best Games House. Falou. Ah, vocês pegaram tudo que eu tinha. Bora conferir. Pegaram todas as minhas armas. Eu não tenho bala em nenhuma arma mais. Putz, grila, que ódio. Nossa, vou ter que ir lá comprar agora. Essa polícia tá de palhaçada, irmão. Pegaram tudo que era meu. Poxa vida. É isso. Fiquei a pé. Fiquei sem arma. Fiquei sem munição. Fiquei sem nada. Palhaçada é isso aí, irmão. Palhaçada, hein. Não deixa o samba morrer. MV Sonic. Não deixa o samba acabar. Falou. Morro, perfeito samba. Go, go, Power Rangers. Go, go, Power Rangers. The Best Games House. Falou. Tô bem, querida. E você como tá, Meg? Tô bem também. Tetel Tech. Falou. Salve, lindona, boa tarde. Salve, Teteu, como você tá? The Best Games House. Tudo bem? Falou. E aí, tranquilo? GTA é MT Baum. E Gabriel aí? Gabriel Lopes LP. Gabriel Lopes. Falou. Como você tá? Salve, mais um inscrito deixando o like e compartilhando a live. Aí sim, cara, obrigada aí pela inscrição, seja muito bem-vindo. Espero que você goste do canal, hein. A gente faz duas lives no dia aqui, tá? Uma live começa a 1h e vai até as 3h. A outra live começa às 8h30 e vai até às 11h da noite. Essas lives que eu faço na parte da tarde é mais jogando jogos offline, tá? Então... As Tetel lives Tech. Da parte da noite são mais online, que eu Falou. Jogo com a galera. Parabéns pelos seus 1k de inscritos. Obrigada! The Best Games House. Falou. Boa tarde, galera top do chat. Boa tarde. MV Sonic. Falou. Pokémon, tenho que pegá-los, isso eu sei pegá-los, eu tentarei. Fala Gabriel sério. Lopes LP. Fala sério, MV Sonic. Falou. Tô bem, e você? Tô bem também. Tô muito, muito bem. E muito feliz, né? Tá chegando gente nova no canal. Gente, super gente boa aí no canal. Ai, eu fico muito feliz quando entra gente nova. Olha, a gente tem o Discord aí, viu? Pode entrar no nosso Discord. Casa. Fica à vontade de entrar aí no nosso Discord. Tá aí na descrição. Iago.92. Entra lá, bora trocar ideia, bora conversar, se conhecer, fazer amizade. Minha net tá uma droga. Capaz. MV Sonic. Falou. Tô tentando fazer a Francisquinha cantar. That's you all done. Capaz. Vou gastar meu dinheiro tudo em armas. MV Sonic. Falou. Não fumei drogas na internet. Que isso, MV Sonic. Gabriel Lopes LP. Falou. Não tinha esse foguete lá. Que bom que você está bem e feliz. Nós inscritos ficamos felizes por isso. Ah, tô feliz demais. Tô
Muito obrigada aí, todo mundo que tá aí, galera. Meu Deus, vocês são muito top. Fico muito feliz com a presença de gente nova aí no canal. Daniel Santos de Araújo. Falou. Good luck to you. A Francisquinha não canta, MV ela só lê. Ô, meninos novos que chegaram, vocês têm PS3? Qual console vocês têm aí? Fala pra nós. Depois da live aqui, ó, já vou finalizar a live, na verdade, já tá na hora de finalizar a live. Se vocês quiserem colar com a gente no Discord, a gente vai ficar lá conversando, eu e os ADMs, né? Amanhã, lembrando vocês, galera, deixem um comentário fixado aí, que é lá do canal do Tunas Games, tá? Amanhã eu e o Daniel e o Kiel vamos estar lá no podcast, no canal do Tunas Games. Então já clica aí no link, se inscreve, ativa o sininho de notificações pra vocês não perderem. Vai ser 8 horas da noite, tá? Então vai ser bem legal, bem divertido. Vocês podem deixar mensagens pra nós, perguntas no chat lá durante a live dele, tá? Vai ser muito top. Ele vê Sony. Falou. Nego, bom dia. E se acabou, eu acho que foi a Silvinha Bravanel. Ela queria ser muito mandona. Ela queria só ser a principal. Aí o Silvio Santos cansou. Entendi. Entendi, é verdade. Ela era meio assim mesmo, o jeitinho dela. Bom, galera, vou finalizando essa live por aqui, então. Quero agradecer a todo mundo aí pela presença. Muito, muito obrigada a todo mundo que ficou aí com a gente, colou com a gente aí. Galera, tamo junto, viu? Amanhã aguardo vocês lá na live do Tunas Games, tá? Vai ser 8 horas da noite no podcast que vai ter lá. E hoje à noite a gente tem a live do Battlefield. Não vai começar às 8, vai começar às 9, tá, galera? Então, tamo junto. Muito obrigada a todo mundo pela presença. Valeu todo mundo que compartilhou aí a live, deixou o like, tá? Se você não deixou o like, ainda deixa, tá? Falta um pouquinho pra gente bater 50 likes aí no canal. Então é isso. Valeu, Jaque. Valeu, MV. Valeu, Daniel. Valeu todo mundo. Meu Deus, não fala o nome, porque com certeza tem mais gente vendo. E não tá aparecendo o nome de todo mundo ali pra mim. Eu só tô lendo o nome da galera que tá ali no chat, que tá mandando tchau pra mim. Tchau pra vocês então, galera. Muito obrigada. Tamo junto. Fica todo mundo com Deus. Tenham toda uma ótima tarde, uma ótima sexta-feira, um bom começo de semana. E que Deus abençoe e ilumine o dia de vocês, galera. Muito, muito, muito obrigada a todo mundo. Tamo junto. Tchau, Gabriel Lopes. Beijo. Tamo junto, galera. Tchau.